tarde, boa noite, meu povo, minha povo. E aí, tudo bem com vocês por aí, né? É comigo, Marquinhos Matilde, voz de luz, nosso amigo CP7. Tá tudo bem, graças ao nosso bom Deus. E Ocotô já aqui na terra da vovó. Positivo operante, coluna tá doendo. Camisa 10, talvez vamos fazer aqui uma troca aqui, já arranjou uma troca aí. Vamos ver se vai dar certo, trocar de reboque pra descer pra Portugal. Da ida no médico lá pra ver o que que tá acontecendo. Mas pronto. Fora isso, tá tudo bem, graças ao nosso bom Deus. Estamos aqui na M25. Daqui a 10 km vamos sair e entrar na M20. Da M20 pra A20. Acho que vamos andar só um cotocozinho só da M20. Positivo operante? Naquele lugar lá que segundo lá onde é que eu carreguei no cliente, o lugar lá é meio esquisito pra chegar lá. Então vou fazer o seguinte, eu vou virar vocês para a fronteira. Ó. Pronto, vocês aí pra dianteira, pra fronteira ou para a frente. Aqui na M25. Céu zulim. Ali pra trás aí dá um. Deu umas bolsas de nevoeiro. E aí pra frente também se calhar vai ter mais algumas bolsas de nevoeiro aí, né? Temperatura 8 graus. Mas tá bonito o céu. Tá. É, agora com a chegada do outono, né? As árvores vão ficando assim, muda a cor. Vai mudando a cor assim. A folhagem. Ficando queimada, né? Tem uns que tá um tom vermelhado, outros amarelado. Fica bonito. Temperatura 8 graus. Nossa altitude 92 metros aqui na M25. Já aqui nos arredores de Londres, né? Mais 14 quilômetros pro cliente. Deus abençoe que corra tudo certo. Cara preto aí com 22.700 e cacetada. Nossa média 28.8 litros a cada 100 km rodados. 316.5 litros consumidos com 1.097 km rodados. É, meu velho. Lá de São Romão, lá onde a gente abastece lá na raia. Até aqui no porto de New Haven dá 1.000 km. Acho que é 1.006, eu acho. Acho que é 1.006. Claro que eu não tô contando ali com os quilômetros que o caminhão tá no navio, né? Tô falando ali os quilômetros que o caminhão roda, né? Se for contar ali com o trajeto do navio, eu acho que são mais 145 quilômetros. É. Passagem aí da largada foi tranquila, graças a Deus. O barco tava tranquilo, não tava balançando, tava tranquilo, calmo e sereno. Só a coluna mesmo que tá fisgando aqui. Não vamos passar lá no túnel da vovó. Vamos sair antes. Daqui 6.5 km vamos sair ali para M20. Tem que ir no telefone ali. Quando chegar no portão deles lá, é, para ligar, para eles abrirem o portão. Fizeram um mapinha aqui, tudo aqui. Vamos ver. Mas que céu bonito que tá aqui, hein? Isso é uma raridade. Isso é uma raridade se ver, né? 8 horas e 48 minutos.
folhagem como é que tá, ó. Tem umas amareladas, outros com tom mais vermelho, outros estão verdinho ainda. Deixar que eu tô com o joia regalado, até entutando o cérebro do branco aqui, hein? Hoje eu não tô dormindo, não. É, né? Fica esperto, não, pra você ver. Farmingham, nossa,
passei pelas duas rotundas, segundo o mapa aqui. 300 metros, dobre à direita. Agora virar à direita aqui no sinal. Depois vira à direita, Oxford. Agora mais 3,5 km mais ou menos, segundo aqui o mapa, para virar, vira à direita na igreja que está do seu lado esquerdo. Olha o tico-intinho com rosinha da senhora. Esperar a turma passar aqui, né? Tem gente mesmo orelha seca, né? Podia esperar. Thank you. Virar à direita a 1 km. E tem que ter uma igreja aqui na minha esquerda. Aí vai aparecer a tal da ponte velha com o riacho. Faixa amarela. É difícil, né? Não, é impressionante. Eles não regalam os olhos até entutando o cérebro do branco, não. Ai, ai, é um negócio impressionante. É, meu filho. Uma escola por aqui. Ali já.
300 metros, dobre à direita. Depois, entre na próxima à direita. Né? Tem que encostar tudo. Vamos encostando aí, meu povo e minha pova. Vai virar já ali, ó. A igreja tá ali, que eu já vi a torre dela. Mas passou colado no Volvo ali, misericórdia. A igreja tá aqui à esquerda. Ai, olha o riacho aí, ó. Onde é que nós vamos ter que passar, Marquinhos? Rapaz. Olha lá a placa, HGV. HGV. Na próxima. Jesus! Depois, então, chegue. Essa é a primeira vez, hein? Se não filmar, ninguém acredita no trem desse. É não, Marcão? É, Aline. Se não filmar, ninguém acredita. Olha aí. Olha aí. Passar dentro do rio. Que a gente fica ali entalado. Ah, que legal, que legal, que legal. Ai, ai. Agora eu vou ligar aqui pro camisa aqui, né? Que a gente tem que ir até o final aqui. Um rio, água clarinha, rapaz. Eu vou dar uma olhada aqui primeiro. Dá uma olhada aqui primeiro, tá? Coluna. Pessoal, eu que virei errado ali agora. Era pra eu ter virado ali logo a primeira, a direita. E eu não virei. Tem que fazer um marcha ré aqui. Marcha ré aqui. Chegar para trás aí, meu filho. Chegar para trás aí, meu filho. Isso mesmo. Fragado até escrito no papel ali, eu não reparei. Vire logo à direita quando sair da água.
estado, menino. Pelo amor de Deus. Eu não sei o que esse pessoal acha que caminhão é. Meu Brasil, meu Portugal. Meu Brasil, meu Portugal. Rapadura é doce, mas não é mole não, meu filho. Encostou aqui coisa da Parabarro. Os lugar cavernoso, viu? Ah, já tá até abrindo o portão, ó. Não nem de eu ligar. Se tá bem. Você alcançou seu destino. É, Kombi velho. Only way? Isso não vira aqui não, meu filho. Isso não vira aqui não. Cálculo da rota. Faça o retorno quando possível. Agora eu quero ver como é que vai ser. Minha pobre, o negócio não é fácil não. Tem que manobrar o caminhão aqui. Manobrar o caminhão aqui pra descarregar do outro lado.
Pra vocês entenderem melhor aqui, meu povo, minha pobre. Eu vim de frente, né? Quando eu cheguei, daquele portão ali, né? Dali. Vim de frente pra cá. Aí teve que mudar o lado do caminhão pra descarregar do outro lado. Aí tive que voltar de marcha ré pra ali. Entrar pra, de ré. Entrar de frente pra aqui. E voltar de ré pra cá. É, menino. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Bom, meu povo, minha pobre. Descarga feita. A outra não vai ser eu a descarregar, não. Camisa 10 já arranjou a troca. Que a coluna é só Jesus na causa. Tem que ir lá no México, lá em Portugal, pra ver isso. Poderia até no México aqui já, entendeu? Que eu tenho que o cartão europeu, mas eu aguento chegar lá em Portugal. Será que Deus que não permita, mas se tiver que ficar internado, fica internado lá. Deus que não permita um trem desse. Então vamos ali pro Cobham, que o nosso amigo vai ir lá trocar com o reboque. Vamos passar dentro do Rio de novo, né? Passar dentro do Rio de novo. A 160 metros dobre. A 140 metros dobre à esquerda. Uma hora daqui depois, lá. Depois entre na próxima à esquerda. Dá pra você ver. Olha só, vai. Mira, mira, como diz o espanhol, né? Mira, mira. Pra que pôr essa cerquinha aqui? Pra dificultar, né? A princípio também, isso aqui não é pra entrar carreta aqui, né? Ai, Jesus. Vou passar dentro do rio. Que delícia! Dentro do rio. Entendi nada que falou, mas pronto. Na próxima à esquerda. Vou virar aqui à esquerda. Aí,
duas horas descarregando isso. Não sei. 11h30 agora, cheguei aqui, era o que? 9 e pouquinho? Era duas horas e mais alguma, duas horas e pouco. Causa
meu povo, minha pobre, eu vou é passar a reg e fechar a conta nesse vídeo, então. É diretamente aqui da A20, é a região metropolitana aqui de Londres, que eu me despeço de vocês. Aquele like com o dedão pra cima pra fortalecer nossa amizade cada vez mais. Lembre-se, se for beber, não dirija, se for dirigir, não beba. E tudo de bom pra quem acompanha o Marcão, pra quem não acompanha também. Marcão Cidadão firme e forte lá no Instagram, também no TikTok. Deus abençoe todos vocês, forte abraço. Fiquem todos na paz do nosso Senhor Jesus Cristo, amém. Fiquem todos na paz do nosso Senhor Jesus Cristo, amém.